Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. O maior complexo de beach tênis do mundo só poderia contar com uma equipe de profissionais à altura. Venha treinar em um de nossos CTs e conte com o apoio de profissionais altamente qualificados. A equipe Lucas Souza conta com o time de professores renomados. CT Lucas Souza. A boa energia vive aqui. Toffee, a marca de produtos que vem revolucionando a performance dos atletas no beach tênis. Você que ainda não conhece, compre agora mesmo e se surpreenda com a melhora do seu desempenho. E para você, lojista e revendedor, tem os produtos exclusivos e inovadores da Toffee com condições especiais. Você vai se surpreender com os resultados. Compre direto da fábrica. Entre em contato agora mesmo por WhatsApp ou através do site. O caminho do esporte. Acesse o site e encontre os melhores equipamentos para a prática de tênis e beach tênis. Raquetes, bolas, bags, roupas, acessórios e muito mais. tenisway.com.br. Meu nome é Vinícius Chaparro, sou atleta profissional de beach tênis há 11 anos. O beach tênis é um esporte muito procurado porque ele é um esporte divertido, de praia e proporciona muita qualidade de vida para quem pratica. E é aí que a Sport e a CN Empreendimentos se encontram, porque o foco da CN, assim como no beach, é proporcionar qualidade de vida em seus projetos. Acesse bravaocean.com.br para conhecer melhor esse projeto. Falando nisso, terá uma quadra de beach tênis por lá. Miami, South Beach, bringing the heat, can y'all feel that, can y'all feel that, jig it out, Here I am in the place where I come let go. In Miami, the base and the sunset low. Every day like a Mardi Gras. Everybody party all day, no work, all play, okay? So we sip a little something, lay the rest is spill. Boa noite, amantes, amigos do Beach Tênis. Levitei ao vivo diretamente a Dina na Itália. Vamos para mais uma grande transmissão. Dessa vez é a semifinal da categoria feminina profissional de Beach Tênis, que já começou. Foi corrida agora terminamos a última transmissão, já começou o último jogo aqui da rodada. E vamos, que tem brasileiro em quadro. Tem Rafaela Miller e Paty Dias, que estão enfrentando Sofia Timati e Nicole Noble nesse grande jogo. Desejo boa sorte às quatro atletas e que vença a melhor dupla.
Boa noite a toda a minha equipe, Renan Citaroli, Patrícia Capi, Josué Rabelo, Jana Arouca, Eduardo Souza, João Henrique, BT Análise, tamo junto, vamos que vamos para esse super, super jogo aqui que promete ser uma semifinal muito, muito boa, e é boa bola, hein, e é boa bola ali, parecia que essa bola ia sair, mas foi boa bola, a Rafa Milha acusou ali, ó, ela achou que a bola ia sair, tá vendo, ela até tirou ali, deixou, foi passando, putz, pingou bola boa, fazer o quê? Faz parte, Rafa Milha, faz parte. Então vamos que vamos, galera. Bora aqui. O play não pode parar. Tivemos já um jogo aí, tirar o fôlego do André Baran. Agora já começa outro jogo aí, a mil por hora. Rafa Milha e Paty Dias aí, grandes atletas aí, fazendo aí essa semifinal. Já temos garantida na final atleta, a dupla número 1 do mundo, as cabeças-chave número 1 do mundo, acabaram vencendo. As brasileiras Vitória Marquezine e Marcela Vita estão com a vaga garantida na grande final do Mundial que vai acontecer amanhã. Quase, quase volta essa bola da Paty Dias. Temos no placar nesse momento 30-40, meus amigos. Rafa Milha no saque. Rafa Milha, que é campeã mundial, bicampeã mundial e dupla mista, atleta Rafa Milha. A gente teve o privilégio de fazer a transmissão ao lado do André Baran, a vitória desse título da brasileira Rafaela Milha. A 0 nesse momento para Nicole Noble e Sofia Timati, começando aí na frente do placar. É, meus amigos, o pessoal lá na na Vila Beach Tênis, olha só, a galera lá na Vila Beach Tênis tá animada demais com esse Mundial, nosso patrocinador. E lá já tá em clima de festa, já tá em clima de sexta-feira, em clima de churrasco. Vou colocar na tela do play pra vocês aí. Que lá tá rolando festa. Tá rolando festa lá. Já tá aí a imagem com o Renan Citaroli. Em alguma oportunidade a gente vai colocar aí na telinha pra vocês aí. O pessoal já tá em clima de churrasco, em clima de sexta-feira, em clima de final de semana. Obrigado. Sextou, Evandro Rufino. Sextou, obrigado pela parceria aí, Vila Bisteira, nosso patrocinador aqui de Terratina. Muito obrigado. Zero 15 nesse momento. Nicole Noble no saque. Paty veio de gancho acelerado. Lobby. É, fica na rede. O smash da Nicole Noble. 0-30. Esse de Nicole Noble. É, meus amigos, amanhã é o último dia do Mundial de Terratina. Ai, ai, ai. Que pena que tá acabando. Não tava preparada pra amanhã ser o último dia. Eu tava preparado pro domingo, agora já tá dando um pouco aperto já no coração. Que amanhã é o último dia, mas faz parte. Tem que acabar um torneio pra começar o outro, não tem jeito. Boa bola, trabalhando na curta, acelerou no meio. Nicole Noble, tá numa fase extraordinária, Nicole Noble e Sofia Timati, hein? Exatamente. Tá numa fase extraordinária essa dupla. E também, quem já tá com a vaga garantida, como eu já falei pra vocês, é a Gaspari com a Nini. E eu vou te falar, e o que cresce num jogo grande, a atleta
Gaspari é um absurdo também. Exatamente. É um absurdo. Giulia Gaspari, o que cresce em jogo grande, o que joga essa italiana. É, boa bola. Labom, Mari Sofia Timati. E a cumplicidade que tem essa dupla, Sofia Timati e Nicole Nobre, também é algo que se chama muito, muito atenção. É bonito de ver. É, elas têm uma cumplicidade, até parece com uma energia ali de irmãs gêmeas. É um negócio que realmente elas se entendem ali de uma forma que, como poucas duplas aí no circuito mundial, hein? Se completam muito bem, né, Rufino? Sim. Bela curta da Rafa. Nossa, é, senhora. Nicole Nobre. A Rafa deu uma curta perfeita. Perfeita. Aí a Nicole Nobre foi duas vezes perfeita. Dobrou a perfeição, aí venceu o ponto. Não tem que fazer 2-0 para as italianas nesse momento. Realmente, que contra curta que ela deu. Impressionante. Fiquei até sem palavras aqui, Rufino. Não, impressionante. Mas é bonito de ver mesmo a Nicole e a Sofia jogando. Elas são realmente uma dupla de fato, né, Evandro? Uma favorecendo o jogo da outra o tempo todo. Uma joga para a outra. Exatamente. É, a bola bate na fita, quinto elemento. Essa bola não passa não. Fica na rede. Boa, curta da Pati. É, Rafa vai pro smash, coloca pra fora. 0-30. Bela devolução da atleta Nicole Nobre. Bela devolução ali. Olha no replay. Rafa se esforçou toda ali para tentar chegar nessa curta, mas acabou não conseguindo fazer essa bola voltar. 0-40. Out, bola. Boa bola. Não, 15-40. Out, bola. Depois da marcação errada no jogo do Barã, a gente ficou até na dúvida aqui dessas marcações. Não, porque, né? A Nobre deu uma vibrada sim, ali, sim, acho sim. Que viu o árbitro, mas a bola saiu. 15-40. Nicole Nobre, devolução no pé de Sofia Timati. Aí a Nobre finaliza na paralela. Nesse momento 3-0 e a Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! In the place where I come let go, in Miami the bass and the sunset low, every day like a Mardi Gras, everybody party all day, no work, all play, okay? So we sip a little something, lay the rest the spell. Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no Beach Tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Bora, voltamos. Sofia Timati no serviço. Pode passar.
bola, Rafa Miller. Acelerou firme. Na paralela, vibra muito, Paty Dias. Vale lembrar, Rufino, né, que a gente tinha essa possibilidade da Nicole Nobile ser a número um do mundo, caso ela fosse para a final e ganhasse os pontos de campeã de Terratina. E a final não fosse contra a Julia e a Nini, né? Neste cenário, Nicole Nobile poderia se tornar a primeira do mundo. Mas, como Julia e Nini estão na final, em Terratina, isso não vai acontecer. Nobile sem possibilidades de se tornar número um do mundo. No entanto, todavia, porém, Evandro Rufino pode se tornar a campeã do mundo. Com que certeza. Isso vale muito. Muito. E também vai ficar poucos pontos, se não me engano, é 30 pontos que estavam fazendo a conta aí, 15. Né? 15 pontos. Isso se ela for campeã, tá? Se ela for campeã, exato. Mas realmente tem a chance aí de ser campeã do mundo, mas não número um do mundo neste torneio. Nicole Nobile, que tá numa fase, Evandro Rufino, impecável. Impecável, impecável. Geral, se você adivinhar o que o André Baira tá fazendo ali. O que o André vai... Ah, eu achei que tava vendo o jogo. O Baran, o Baran tá dando nas redes sociais. Tá nas redes sociais, André Baira tá atualizando, né? Atualizando. Tá vendo o lance do jogo? Ah, é isso que eu tava achando. É por isso que tá lá no topo, né? Não é à toa. Sai do jogo, vai ver jogo. Vai ver jogo. É, serviço, serviço, serviço. 15-0 nesse momento. A Renata parece um pouco mais aliviada agora, Evandro Rufino. Renata não tá mais tão nervosa, parece. Tá torcendo pela Rafa, mas... aquelas cobranças de pênalti ali que foi aquele super tiebreaker. Beijo pra vocês. Muito boa sorte aí na caminhada do Baran. Neste torneio, que é o maior torneio da temporada, Evandro. É o mais importante, né, Janelouca? Exatamente. Título mundial em jogo. Os atletas querem muito esse título mundial. É o título de campeão do mundo de beach tênis. 15 iguais. Rafa no saque. Rafa de gancho. Na paralela. Chama essa bola na curta. Paty Dias gancho ali no meio. Salvou ali a Paty Dias novamente. Nobile vem desmexe. Rafa Miller. Altibola, altibola, altibola. Altibola. Eu tô rindo porque foi uma dúvida da parte da Rafa. Se a bola ia boa, se ela ia fora. Ela amou esse ponto, viu, Evandro? Falou, amei esse ponto. A Paty é demais, né? Demais, muito carismática, né? Realmente o carisma que tem a Paty Dias é diferenciado. Juntar o carisma dela junto com o do Anthony, rapaz. Rapaz? Nossa senhora. Mas muito carismáticas também, Sofia de Mate, Nicole Nobile. Também. Especialmente muito receptivas aqui com a gente em Terratina. Então, agradecer demais o carinho da Nobile e da Timate sempre com o Play BT. Rafa também, um pouquinho mais fechada, mas sempre... com a gente aí, muito, muito carinhosa, sempre dando toda a atenção possível aí, atleta Rafaela Miller. Com certeza. É, abriu quadra ali, né? Abriu quadra, a Paty deu um mergulho ali. 30 iguais. Contra a Lobby. Altibola, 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 altibola. Boa cantada ali da Rafa Miller. Boa cantada. 40-30. E a Paty fala, monstra, monstra. Sacou ali pra cima da Timate, chamou na curta, Rafa. Chegou bem ali a Paty, sobrou pra Rafa, vem desmexe, põe pra baixo, põe pra baixo, põe pra baixo. Rafaela Miller! É, pra encostar no placar nesse primeiro set. E vibra, hein? Joga e vibra! Temos nesse um momento. Jogo, temos um jogo, temos um jogo. E é Play BT? Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Mamma mia!
Tênis Way, o caminho do esporte. Acesse o site e encontre os melhores equipamentos para a prática de tênis e beach tênis. Raquetes, bolas, bags, roupas, acessórios e muito mais. tênisway.com.br. Nobre sacou firme ali, mas aí a Timate ali tentou fazer essa bola, deixou na rede. É 0-15. 0-15, 3-2. Curta da Paty. Belo gancho, belo gancho, belo gancho, Paty Dias. Belo gancho, belo gancho. Encara a Rafaela Miller, hein? Encara a Rafaela Miller. Paty Dias. É, vai pra cima. Vai pra cima da Rafa. É, meu amigo. Bom jogo, bom jogo. 0-30. Tá animado, Evandro Rufino, tá animado. Hã? Você tá animado. É, jogo animado. Bom. É, jogo bom. Ousadia e alegria. Pra cima sempre. Smash da... Lamou! Mari Rafa Miller. Tem torcidas brasileiras aqui, hein? Ah, tem. Tem torcidas brasileiras aqui, hein? Não estamos em solo brasileiro, mas tem torcida para os brazucas, para as brazucas. Muitos atletas também aqui na torcida por elas, né? A gente tem aqui na arquibancada aqui o Léo Branco, o Vini Fonte, Vitória Marquezine, Marcela Vita. É, boa bola, hein? A Rafa saiu rasgando ali. Acabou dando uma escorregada, né? Olha, escorregou. Olha que ela tracionou pra ir chegar nessa bola, acabou escorregando. Exatamente. Mas foi uma excelente curta da Noble. 15-40, hein? 15-40, a chance de quebra, hein? Out-bola, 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 out-bola. Tudo igual nesse momento. 3-3, senhoras e senhores. É. A brasileira, a família com a venezuelana chegaram, chegaram. Temos um jogo! E que jogo, Evandro Rufino, que jogo! Compartilhem o link dessa transmissão em todos os seus grupos. Avisa geral que estamos sextando no maior estilo, em alto nível. É mundial, Evandro Rufino. É mundial de beach tênis. Esse nesse momento! Olha a Paty Dias como colocou essa bola. Ace, cravou aqui no fundo. Out bola, colocou pra fora. 30-0 nesse momento. Curta da Paty. Rafa Miller chamou na curta também. Essa bola passou rente. Paty Dias salvou, sobrou pra Timate. Bate no bico da raquete essa bola. Tá saindo. Saiu. Out de bola, Evandro. Agora. 40-0. Olha o vira-vira virou aí. É... Podendo fazer 4 games na sequência. 4 games na sequência, podendo Rafa Miller e Patrícia Dias. E agora o mental, né? Da Sofia Timate. Mas é uma grande atleta, certamente. Vai conseguir dar a volta aí por cima nesse jogo. Vamos ver, Evandro.
Rafa, boa defesa da Rafa, hein? Excelente. Lobe na cruzada, lobe na cruzada. Out-bola, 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 out-bola. 40-15. Belo ponto. Bora lá, partida no saque. Lobby da Rafa, belo lobby. Acabou batendo raquete ali as duas. Essa bola aí tava boa para as duas ali, né? Acho mais para Rafa, acho um pouquinho. A parte tentou fechar ali, mas mérito total ao gancho ali da Nobre, que tava uma bola difícil ali, o lobby que a Rafa acabou colocando para cima dela na paralela. E é 40-30. Tem que aproveitar essa oportunidade aí. A família Patrias, hein? Tem que aproveitar essa oportunidade para tentar fazer essa confirmação. É muito importante. Fica na rede essa bola da Sofia Timati e confirma seu serviço. Patrias, nesse momento, a família Patrias passam à frente do placar. É 4-3 e é Play BT! Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. O maior complexo de beach tênis do mundo só poderia contar com uma equipe de profissionais à altura. Venha treinar em... Bora que bora, voltamos que voltamos! Com esse saque para fora ali da atleta Sofia Timati, temos aí 0-15. Timati no gancho, Sofia Timati lobby pra cima da Paty Dias, Rafa Miller, nossa, passou rente essa bola da Rafa, Nobre, sobrou pra Paty, Paty Dias, que momento a Paty com a Rafa na partida, hein, que momento, hein, 4 games na sequência, 0-30, estão bem demais ali, hein. Destacar sobretudo aí, nossa, a atitude da Paty Dias, hein, Evandro. Ela tá tomando a frente dos pontos, puxando a responsabilidade, jogando que acontece, junto, né, Jana? Com a Rafa. Das quatro atletas, ela é que mais tem chance de ser quebrada, certo? No Exato. Saque. E ela confirmou seu saque. Então, tem que isso, aproveitar. Tem que aproveitar essa vantagem. É a tal na da oportunidade, né? É a oportunidade que tem. E o momento é bom pra brasileira e pra venezuelana. Então, essa confirmação de saque dela é muito importante. Nossa, que bola fez a Rafa Miller. Escondeu o golpe. Colocou pra fora o gancho da Sofia Timati. É um dos golpes que ela tem mais facilidade e mais pressão de fazer, colocou pra fora. E é 0-40 nesse momento, 3-4. No encosta ou dispara, por enquanto, tá dando bom pra Rafaela Miller e pra Paty Dias. Evandro, e o que eu vou falar sobre a Rafa Miller agora, hein? Mucha mano. Mucha mano, mucha Meu mano. Deus. Contra lobby. Out bola. Serviço quebrado. 5-3 nesse momento para Rafa Miller e Paty Dias. A brasileira vai liderando essa semifinal. Fizeram cinco games na sequência. Mais um é sino invertido. É o sino ao contrário? É ao contrário. Entendi. É sino ao contrário.
O 3-0 veio rápido, mas o 5-0 praticamente veio rápido também, Evandro Rufino. Segue o jogo, segue o jogo. Segue o jogo. 5-3. Pois não, João. Não, imagina, Jana. As Timate e Nobre estão com 12 erros não forçados, sendo que 8 deles são da Timate. Então não sei se é nervosismo ou o quê. Começaram bem e agora deram uma caída na partida. É, mas Miguete, é campeonato mundial. Aqui a conversa é diferente. Olha que estratégia das atletas. Olha a estratégia para vencer um ponto. Olha a estratégia. É, mais um erro da Timate. Mais um erro na Timate. Mais um erro da Timate. Agora se irrita, hein? Sentindo agora pressão, se irrita, hein? Hein? Agora se irritou, hein? Timate agora ficou que... brava a Sofia Timate, hein? Que na final, lá em Marechal Deodoro, né? Não teve um bom desempenho a Sofia Timate. Até num post no Instagram, ela puxou a responsabilidade. Agora... ela, que é uma jogadora muito constante nos acertos, né, Evandro? Tá oscilando no jogo, tá errando bastante, o que não lhe é característico, mas Rafa Miller e Paty Dias não tem nada a ver com isso. Estão surfando e aproveitando o momento bom delas e não tão bom da Nobile e da Timate. E a dois pontos... do 7. Do 7, meu amigo. A dois pontos do 7. Tá gigante, Rafa e Paty, hein? Começaram ali de 0-3, foram buscar, 30-0. Nas alturas, Nobre vem, desmexe. E um detalhe, Jana, agora a Nobre desmexou bem demais. A Rafa e a Paty não estão deixando a Nobre tocar na bola. Quantos pontos faz que a Nobre não estava tocando a bola? Fazia tempo, hein? Quantas trocas que ela não estava tocando? E elas vão voltar a puxar o jogo para a Timate. Ah, vai. Saque aberto ali, certeza. Acredito eu, não sei, vamos ver. É, pra Nobre. Pra cima da... olha lá, Timate. Pra cima da Timate. É triplo set point nesse momento para a Rafaela Mira e Paty Dias. Triplo set point. Olha a importância. Olha a importância dessa semifinal. Rafa Mira e Paty Dias. Podendo sair de um set na frente. O último ponto da Nobre foi no sétimo game. Aí, ó, tô falando... E é lá que elas vão, ó. É lá que elas vão. Salvou ali a Paty. Out bola. Coloca pra fora. Nesse momento, Rafa Miller e Paty Dias vencem o primeiro set por 6-3. E eu vou te falar, foi embora a confiança de Sofia Timate, né, Aroca? Foi embora. Foi. E sabe quem tá crescendo? Paty Dias. Tá com 2 metros de altura, né, Júlia Fonte? É, e é Play BT? Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time. Em um de nossos CTs e conte com o apoio de profissionais altamente qualificados. A equipe Lucas Souza conta com o time de professores renomados. CT Lucas Souza. A boa energia vive aqui. Here I am in the place where I come let go. In Miami, the base and the sunset low. Every day like a Mardi Gras. Everybody party all day. No work, all play, okay? So we sip a little something, lay the rest is spill. Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no Beach Tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Bora, voltamos nesse momento. Vamos dar início ao segundo set. É, segundo set. Primeiro set, Rafa Miller e Paty Dias venceram por 6-3. Fizeram 6 games na sequência, hein? 6 games na sequência. Timate vem no gancho, firme. Paty Dias coloca essa bola no meio.
Fica na rede, fica na rede, fica na rede. A bola da Paty Dias. 15-0. Belo saque, belo saque da Noble. Que potência no saque de Nicole Noble. Saque aberto para cima da Paty Dias. Defesa da Paty. É, Noble. E Timate acelera e vibra. Vibra muito. Nicole Noble. 40-0. Como que é a Noble, né? A gente que acompanha muito ela, como ela evoluiu. Nossa. Nessa questão. Olha que bola, sensacional, sensacional. Como ela evoluiu essa questão do saque, né? Muito. Ela era uma atleta que tinha um saque muito oscilado, um saque só passado. Como ela evoluiu de uns 4 meses pra cá, ela deu um start nessa questão do saque dela. Realmente, sendo uma atleta muito completa aí, a Nicole Noble. Tá de parabéns. É, ela tem uma variação incrível no saque, né? De um tempo pra cá, realmente, como você ressaltou, ela ganhou mais do que a potência, que tá um pouco mais forte o saque dela, mas essa variação. Ela faz o que quer com a bola, muito parecido com a Flamina Daina, no sentido de variação, né? E não porque elas têm características diferentes, mas essa variação aí, importante demais, estão fazendo o que querem no saque. É isso aí. Bora lá, Rafa Miller no serviço. Olha o dog aí nas arquibancadas. Ninguém quer perder o Mundial, Bofino. Nem os animais. Bela acelerada, Paty Dias. Gancho ofensivo pra cima da Noble. Fica na rede essa bola da Paty Dias, da Rafa Miller, desculpa. Tentou acelerar. Foi para a definição do ponto. A rede acabou crescendo para cima da brasileira, Rafaela Miller. Que já foi campeã mundial de beach tennis por duas vezes, uma vez, né? A Rafa, uma vez, né? Duas vezes. Uma ao lado da Joana Cortes e uma ao lado da Marijke Bjørgenbjerg, 2016-2019. Boa bola. Em cima da linha, no limite. O smash, no limite. Olha, a Noble angulou demais essa bola. 15-30. Com a Paty Dias, não tem títulos ainda no Mundial, Rafa Miller, Evandro. Acabou batendo na fita ali, pede desculpa ali, Rafa Miller. 30 iguais. Pra cima, monstra! Gancho. Olha que boa troca. Boa bola. A família achou que essa bola ia sair, né? Mas caiu muito boa essa bola. Foi muito dentro. Bem dentro. Na verdade, a Paty acabou optando por cruzar essa bola, deixou a Rafa um pouco rendida. No entanto, a Rafa estava na bola. Realmente, ela optou por deixar a bola passar e a bola caiu antes da linha, Evandro. Antes da linha. E tá agora pressionado em 30-40. 30-40, 0-1 no segundo set. Mais um bom começo de set para Noble e para Timate. É
Belo smash, belo smash, belo smash. Serviço quebrado, 2-0 para Nobre e Sofia Timati. 2-0. Olha a torcida da criançada aí. Olha o nenenzinho ali, coisa linda, os animais ali. Tem um cachorrinho ali. Tá bacana a festa. Bora lá, Sofia Timati no serviço. É, devolução no pé, devolução no pé, devolução no pé. Quinze-0. Bola, te bola, te bola. Trinta a zero, hein? 30-0. As italianas ali estão vindo pra cima novamente, hein? Rafa Miller, bem demais. 30-15. Bela bola contra a lobby ali da Paty Dias. Acelerou. Olha. Que joga, Rafa, a família. Nossa, muito muita raça. Nossa senhora! Mamma mia, Rafaela Miller, que qualidade! Nessa curta na cruzada. E olha, eu vou te falar aí, mas o que jogou Paty Dias, acelerou uma, duas, três, não desiste, indo pra cima. Sendo gigantesca a pequenina Paty Dias. Que belo ponto, que belo ponto. 30 iguais. Game importante aí, Evandro. Para as duas duplas. Defesa. É, uma, duas, três. 40-30 nesse momento. Timati fez o que a Nobre deveria ter feito, né? A Rafa estava rendida no chão. A Nobre deu uma sobrevida aí para brasileira e para venezuelana, jogando a bola na Paty. Mas aí, como a Rafa não se recuperou, não levantou, a Timati logo viu e foi para cima, Evandro. Essa bola da Paty tem que ser lá nas alturas, né? Pra ela poder voltar, né? Recuperação, a né? A Norginha Carlos animou ali na dançarina, na dança, hein? Rapaz! Rapaz! Levou o Creu. O Creu número 7 foi ali agora. Giancarlo, grande Giancarlo. Parabéns ao Giancarlo, todo o staff aqui, por dar vida, colocar de pé esse Mundial de Duplas. Que torneio! Boa bola, boa bola, boa bola, boa bola. Eu acho que essa bola tava fora, não tava? Que a Rafa pegou aqui já, né? Eu acho que tava também fora, acho. Essa bola, viu? Bora lá, 3-0. Colocar o GC dos nossos patrocinadores na telinha aí. Vamos colocar o GC dos nossos patrocinadores. Começando aí com a CN Construtora. Muito obrigado pela parceria. Tamo junto nessa empreitada em prol do Beach Tênis. Tá o QR Code na tela aí. Pra quem quiser saber mais sobre o Brava Ocean. É, meu amigo, o Brava Ocean é um empreendimento de muito sucesso da CN Construtora na Praia Brava em Itajaí, e um dos diferenciais é quadra de beach tennis, um dos, tem vários, mas um dos, e nesse empreendimento tem quadra de beach tennis. Para você saber mais é só
acessar o QR Code aí para vocês. Também, pessoal, seja membro do PDT. Tá aí o GC, a galera aí na torcida, todo mundo acompanhando. Temos a TOF, é top, também produtos de altíssima tecnologia, onde melhora a sua performance. Os produtos da TOF, é só você acessar o QR Code e adquirir os produtos da TOF, é top. Também temos aí a Mormai, nosso patrocinador master. Muito obrigado, Mormai, pela parceria. Só acessar o QR Code, vocês vão diretamente para a loja da Mormai, onde vocês encontram os melhores produtos para a prática do beach tênis. Na Mormai também tem aí o sorteio da Benevix, sua administradora de benefícios. São duas raquetes, uma de Antônio Ramos e uma de Michele Capelletti. É só você acessar o QR Code e seguir a regrinha do post. Isso aí, tem que seguir todas as regras, porque se ganhar o sorteio e não estiver seguindo as regras, teremos um novo sorteio, Ivano. Falando de sorteio, vou fazer sorteio nesse jogo. Vou fazer 4 sorteios nessa partida. Que isso, Rufino? 4 sorteios. Vamos fazer. O patrocinador liberou. Então vamos fazer o sorteio da TOF, 2 sorteios da TOF e 2 sorteios da CN Empreendimentos para vocês. Depois o Rainer Starolli vai colocar a imagem na tela do que a gente vai fazer sorteio. Então fiquem até o final da transmissão. No final do jogo vai ter uma palavra-chave. Vocês escrevem no chat e aí vai rolar o sorteio. Então fiquem ligados. É obrigatório vocês seguirem a CN Construtora e também seguirem a TOF Oficial. Então fiquem ligados aí que vai rolar sorteio aí. 4 ganhadores. Olha lá, tá aí, ó. Sigam TOF.oficial e CN Construtora. E nesse momento, temos o placar 15 iguais. Essa bola bate na fita e passa e passa. Sim, Quinto Elemento participando desse ponto. Ó, tuc, quicou e passou. 15-30, pois não, João? É a estratégia no primeiro set da Rafa Miller e Paty Dias de jogar na Timate, né? Por ela estar tá errando. Agora estão tentando Acabou. Jogar nela, só que agora ela parou de errar, né? Parou de errar. Um belo exemplo de como zerar a mente e entrar uma nova atleta no segundo set. 30 iguais. Paty Dias no serviço. Out bola, colocou pra fora essa bola. A Rafa Miller tentou um topspin ali. Ela não é muito de fazer essa jogada, né, Rafa? Não é muito o estilo dela, mas tentou ali e acabou colocando pra fora. É, a Nobel vira aqui e fala, um ponto, é o que elas precisam, Evandro. 30-40. É, 40 iguais, ponto decisivo do game. Fogo no parquinho, senhoras e senhores. Muita torcida para Rafa e Paty aqui, hein? Muita torcida, hein? Colocou nas alturas. É, Rafa Miller, coloca para baixo. Labomba de Rafa Miller. Será que teremos o mesmo cenário do primeiro set? Será? Só para vocês saberem, no primeiro set, as italianas abriram 3-0. Aí, Rafa Miller e Paty Dias foram lá e fizeram 6 games na sequência. Segundo set, as italianas abriram 3-0. E agora começa um game nesse segundo set para Rafa Miller e Paty Dias. Vamos ver se acontece a mesma coisa ou não. Fica na rede! Acelerada da Nicole Nobre. 0-15. Como a Paty prepara o ponto, né, Evandro Rufino? É bonito de ver toda a variação, todo o recurso da atleta venezuelana. Boa bola, belo smash de Paty Dias. Não excelente só smash. Prepara, como finaliza também, viu? Tá gigante no jogo.
a atleta da Venezuela. .030. Fica na rede, 0.40. Defesa da Paty Dias. Out bola. Serviço quebrado. Já fazem dois games na sequência. Olha Rafa mental, Lina e Paty Dias. E a PBT? Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time. Caminho do Esporte. Acesse o site e encontre os melhores equipamentos para a prática de tênis e beach tênis. Raquetes, bolas, bags, roupas, acessórios e muito mais. tenisway.com.br. Olha a criançada aí, voltamos. Belo smash da Noble, 0.15. Boa acelerada, olha no replay. Rafa sacou. Aí bateu na fita ali, tirou o tempo de reação da Paty Dias. .030. Boa bola. Firme. Participar do sorteio tem que seguir a TOF, tem que seguir a CN Construtora, tem que seguir. Curta, colocou nas alturas ali. Boa bola. 0.40. Boa acelerada da Timate. Não, a out bola, perdão. Essa bola saiu. Perdão. Essa bola saiu. Saiu bastante ainda aqui. Eu não consigo ver daqui onde eu tô. Não dá pra ver o fundo da quadra ali, mas saiu bastante. É, agora faz a confirmação na quebra. Renan, coloca na imagem aí do sorteio. Tanto da TOF quanto da CN Empreendimentos, para o pessoal saber o que vai rolar no sorteio. Da TOF, ó, esse lindo sorteio completo de todos os kits da TOF vai rolar para vocês aí. Completo sorteio da TOF. Tá aí todo o kit completo. E também da CN Empreendimentos, esse kit também completíssimo para vocês aí. Então vai ser 4 ganhadores nessa transmissão. Curta da Paty. A família deixa na rede essa bola. Não passa não.
15 iguais. Contra lobby, sobrou para Paty, acelerou. Rafa na curta. Nossa, que... Meu Deus do céu! Mamma mia! Nesse momento vai para Paty Dias, sendo cirúrgica na quadra central. Apaga a luz, Evandro Rufino. Meu Deus do céu, que qualidade! Olha, meus amigos, aproveitando esse baita ponto, fazer um pedido para vocês que nos acompanham aqui, quem puder se inscrever no nosso canal, é muito importante. Se inscreva no PlayBT, ative o sininho do Evandro Rufino e fique por dentro de tudo que acontece no mundo do beach tennis. Seria bem interessante vocês puderem se inscrever no nosso canal. E deixe seu like nesse vídeo também para os algoritmos jogarem a favor do programa PlayBT. Isso aí. Quem puder se inscreve lá. Se inscreve lá no nosso YouTube. Olha, correndo muita quadra ali a Paty Dias, hein? Rafa Miller, Rafa Miller, Rafa Miller! meu amigo, sendo decisiva no ponto nesse momento, 3-4 e a PlayBT. Seu canal do Beat Tênis. Vamos, time, sigam o Play no Instagram, no YouTube. Bora que bora, voltamos que voltamos. Defesa ali da Paty. Boa bola, belo lobby, belo lobby. A Rafa tentou, mas não chegou. Paty Dias no serviço. 0-15. Outbola, outbola, 0-30. Que isso, que acelerada, que agressividade de Sofia Timati. Muito agressiva. Tapa seco na cruzada para cima da Rafa, sem chance de defesa. Defesa da Rafa, fica na rede essa bola da Paty Dias, não passa, não passa não, serviço quebrado, nesse momento 5-3 para as italianas, vem sacando para o 7.
aquele game importante, encosta ou dispara, dispararam as italianas e agora elas que têm o 5x3 em mãos. Nobile vai sacar para o set, Evandro Rufino, e se conseguir concluir esse game ao seu serviço, teremos Super Tie Break. Nossa, que bola fez a Paty, mas aí a Nobile. Gigante nesse ponto, gigante. Olha a raça da Paty, buscou. Aí a Nobile deu um toque. Aí a Rafa ficou vendida, não tinha o que fazer, Boa bola da Rafa. Curta. Curta da Paty. A família chegou, colocou nas alturas. É, ela põe pra baixo. Sofia Timati é o nome da acelerada, é o nome da potência, é o nome do smash vencedor. Agressiva, Nicole Nobile, indo pra cima, hein? Indo pra cima na paralela, um saque muito firme. A Rafa conseguiu fazer a devolução, mas aí flutuou. Acelerou no meio, bateu no bico da raquete. Nesse momento, set point, 4 oportunidades para confirmar esse segundo set e levar o jogo para o tão temido e decisivo Super Tie Play. Brava! Nicole Nobile é o nome do toque, é o nome da emoção. Fecha o segundo set, devolve o 6-3 e vamos ter um tão temido e decisivo Super Tie Break. Até 10 pontos e é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time. Vai no templo. Templo de Jove. Olha lá, olha o templo. Bora pro comercial. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. O maior complexo de beach tênis do mundo só poderia contar com uma equipe de profissionais à altura. Venha treinar em um de nossos CTs e conte com o apoio de profissionais altamente qualificados. A equipe Lucas Souza conta com o time de professores renomados. CT Lucas Souza. A boa energia vive aqui. Bora que voltamos. Desejo boa sorte às 4 atletas e que vença a melhor dupla nesse Super Tie Break. Até 10 pontos, vai começar, é Super Tie, valendo vaga na grande final do Mundial de Terratina. Rafa Miller no serviço. Bora lá. Play. Fica na rede o saque da Rafa. 1-0 para Sofia Timati e Nicole Nobile. Nobile no saque. Boa devolução da Rafa. Sobrou ali pra Paty. Defesa. Rafa Miller. Paty Dias se defende bem, mas fica na rede essa bola.
2-0. A Paty não conseguiu colocar potência no smash ali. Não conseguiu. Não conseguiu impor potência. Aí essa bola acabou voltando. Teve a chance da definição do ponto. 2-0 para as italianas. Belo saque, belo saque, belo saque. Sacou na 1, sacou na 1. Sacou na 1 para cima de Rafa Miller. E vibra, hein? Que energia que entraram no Super Tie Break as italianas. Que energia. Rapaz. Paty Dias no saque. Defesa da Rafa. Defesa, mas não volta, não volta, não. Não volta, não volta, não. Nesse momento para as italianas. 4-0. Super tie-break até 10 pontos. Valendo vaga na grande final. Valendo vaga na grande final. É 5-0. 5-0. Que devolução, hein? Que devolução na Timate, hein? Que devolução. Ivan. Pois não, João. Nos últimos 15 pontos, 13 foram da Timate Nobre e apenas 2 de Paty e Rafa. Realmente, que energia que entraram aí nesse Super Tie Break, hein? Que energia, acertando tudo. Muita precisão das italianas. Bora lá, bora lá. Por falar em italianas, Evandro Rufino, uma boa notícia. O atleta da seleção juvenil, aquele, o Dami, né, que todo mundo tava... Já falo. Nossa. É la bomba de Nicole Nobli. Teve uma mobilização muito grande dos atletas italianos aí para torcer pela recuperação. E o atleta acordou do coma, está no hospital, consciente. Não lembra muito do acidente, mas... Está aí se recuperando, então que bom essa boa notícia aí. Bacana. Melhoras aí pro atleta Dami. Fica na rede, fica na rede. Fica na rede. É, e Paty Dias vai pra cima, hein? Vai pra cima, vai pra cima. Da Rafa Miller falando força, força, força. 6-1. Rafa no saque em 1-6. Rafa no serviço. Chamou na curta. Rafa acelerou. É. Faz o segundo ponto. Faz o segundo ponto. Rafa Miller e Paty Dias. É nosso esse jogo. 2-6. E a Paty fala pra Rafa: é nosso esse jogo. É nosso esse jogo. Força, força, força. Essas são as palavras de Paty Dias para Rafa Miller. É. 3-6 nesse momento. 3-6. E quem vem sacar agora nesse momento vai ser a atleta Sofia Timati, né? Sofia Timati vai sacar daquele lado agora. No primeiro set, a Sofia Timati teve 3 erros de saque. No segundo set, como que aconteceu aí o cenário do saque da Timati? Na verdade, quem vem sacar é a Nobli agora. É a Nobli, é a Nobli. Vai ter a mudança de lado. Mas fala um pouquinho dos erros de saque aí da dupla italiana, ô João. Sofia Timati, no segundo set, errou apenas um saque. E Nicole Nobli também apenas um erro de saque. No total, são 5, né? 3 erros de saque no primeiro set e 2 agora no segundo set. Rafa na curta. Paty no... Não consigo. Olha só, tá passando limite essas bolas. Outbola. Outbola, outbola, outbola. Diminui a vantagem, que era de 6-0, né? 6-0 tava, né? 6-0.
agora está 6-4. Os últimos 4 pontos de Rafa Miller, da brasileira, e da venezuelana Patrícia Dias. Noble no serviço. Bela bola de Paty Dias. Fazem 5 pontos na sequência. Meus amigos, que super tiebreak é esse? Que montanha russa aqui na quadra central. Nas areias de Teatina é o Mundial. É o Mundial de Beach Tennis, valendo vaga na grande final que vai acontecer amanhã. 5-6. Ficou curta essa bola. Paty Dias tentou abaixar essa bola na curta, mas flutuou. A Noble entrou, colocou para baixo. 5-7. Lá bomba de Paty Dias, coloca pra baixo essa bola. Diminui a vantagem. Apenas um ponto pra igualdade no placar nesse super tiebreak. Evandro Rufino. Temos um super tie. Baita jogo. Espetáculo na quadra central. Espetáculo dessas 4 atletas jogando o fino do beach tênis. É o mais alto nível, é título mundial em jogo. Elas querem, as 4 atletas querem estar na grande final. Quem já está na grande final é as italianas, a dupla número 1 do mundo. Giulia Gaspari e Nini Valentini. Timati no saque, sacando a vantagem de 7-6. Alt bola. Tudo igual nesse momento. 7-7 no super tiebreak, até 10 pontos. Chegaram, hein? Rafa Miller e Paty Dias, chegou! Pressionada agora neste momento, Sofia Timati. Play, Evandro, 7-7, é com você. Põe pra baixo. Paty Dias! 8-7 nesse momento, e Rafa Miller no saque, podendo vir, o famoso, ele, o nono ponto, ele pode vir, o nono ponto, ou vem o oitavo ponto, ou o nono ponto, ou o oitavo ponto, em instantes saberemos. Rafa Miller. Evandro Rufino, que jogo é esse? Rafa Miller no saque. Play. Saque colocado. Fica na rede a bola de Nicole Noble. Nesse momento, Rafa Miller e Paty Dias. Elas têm o nono ponto. E o nono ponto significa... Match point, senhoras e senhores. Play. Chamou na curta, levantou. Paty Dias vem de gancho. Paty Dias novamente. Sobrou pra ela. Sofia Timati, acelera. Tudo igual por aqui. Tudo igual não, desculpa. 9-8. Ainda match point, desculpa. 9-8. E quem vai sacar vai ser a Noble. Noble vem sacar em 8-9 nesse momento. Senhoras e senhores, o jogo está no super tiebreak. 6-0 para as italianas. Rafa Miller e Paty Dias, a brasileira com a venezuelana, fizeram o virou no super tiebreak. Tiveram um match point já. As italianas salvaram. Elas têm mais
Um match point a favor. Mais um match point a favor. Fogo no parquinho, Rainan. Fogo no parquinho. Põe fogo no parquinho. No parquinho pro Caleb. Fogo no parquinho. O sobrinho da Rafa Miller que deve estar na torcida pela tia Rafa. Nobre no saque. Boa devolução da Rafa. Gancho da Paty. Timate. Deixa na rede, acabou! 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 Vitória de Rafa Miller e Paty Dias. Estão com a vaga garantida na grande final do Mundial de Beach Tênis em Terratina. Superam a dupla Sofia Timati e Nicole Nobre. As italianas estão fora da competição e segue a brasileira Rafa Miller e Paty Dias. Extraordinário que pudemos acompanhar nesse momento. Que recuperação de Rafa Miller e Paty Dias nesse super tie-break. Que recuperação! Sensacional, meus amigos! E eu vou te falar, anotem que eu tô falando. Quando estava 6-0, a Paty Dias fez o primeiro ponto no super tie break. Ela puxou uma energia, meus amigos. Ela puxou uma energia. Chamando força de uma forma que jamais eu vi uma atleta puxar uma energia dessa. E tá aí. Vitória. Vaga garantida na grande final, Rafa Miller e Paty Dias. É beach tênis, é beach tênis. Esse esporte extraordinário. Palavra-chave para vocês aí. Rafa e Paty na final. Exclamação. Rainan Cestaroli está colocando. Exclamação, Rafa e Paty na final. Sigam a TOF, sigam a Serena Empreendimentos para vocês poderem participar desse sorteio que vai acontecer logo após a entrevista de Jana Arouca. Impressionante a energia que a Paty puxou, meus amigos. Impressionante. Que vontade de vencer, que personalidade da atleta. Bora lá. Giancarlo entrevistando as atletas ali. Stimoli diversi. Arriviamo anche in condizioni diverse, è passato un anno, siamo maturati. Una partita thrilling, un finale da spettacolo, lo show che si aspetta chi è sulle tribune, senza lo sotto. Cosa passa nella testa di un atleta in quei momenti, come siete venuti fuori da questi stadio mobili? Sono troppo contento. E l'importante è sempre, ci deve credere, dobbiamo credere noi prima di tutti. Sono state brave loro, aspettavamo una battaglia dura, è quello che abbiamo visto, sono bravissime, complimenti a loro. E siamo insieme, stiamo lavorando su questa cosa e secondo me stiamo facendo un grande lavoro. Dov'è Paolo? Grazie, stiamo nella strada giusta. Grazie mille, grazie a tutti, complimenti, sono contento da. Italiano, ho veramente molta emozione, è una partita bella e molto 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 difficile, eravamo 6-0 sotto e dopo lottiamo, si dice, lottiamo insieme e al finale non lo so, senza parole veramente, sono emozionata e molto felice. Grazie a tutto, grazie Paolo. Bravo. E grazie a tutto al nostro tifo. Dai! È isso aí, as palavras della famiglia. Grande gioco, grande gioco, grande gioco. Agora vai lá, Jana Arouca, falar com Rafa Miller e Paty Dias. Fazer uma foto ali, antes pros fotógrafos. A gente vai pegar a raquete ali, a Rafa. E daqui a pouco, Paty Dias e Rafa Miller vai estar ali com Jana Arouca. Vamos ouvir a finalista do Mundial de Beach Tênis. Temos uma brasileira nessa grande final.
do Mundial de Beach Tennis aqui em Terracina, na Itália. Temos a brasileira Rafa Miller na final. Ela já foi campeã da dupla mista profissional. Ela é bicampeã mundial de beach tennis, Rafa Miller. E agora vai para esse grande desafio, para a grande final amanhã. E agora é com você, Jana Arouca. É, Evandro Rufino, vou até abaixar aqui, porque a Paty está muito maior que a Jana Arouca hoje. Está muito maior, Paty Dias. Estou com elas estão comigo, elas estão na final aqui do Mundial de Dupla de Terracina. Paty Dias, Rafa Miller, tiveram um jogo aí de vira-vira-virou, é montanha-russa. Eu tô sem palavras, vocês também estão, mas agora quem vai falar são vocês. Parabéns. Aquela hora, elas abriram 6-0 no Super Tie Break. Você, no 6-2, falou assim, este jogo é nosso. Falou, não falou? Então, e foi de vocês. Não sei se você acreditou ou não, mas foi. Não. Vai, pode falar. Eu acho que ela acreditou por nós duas, na verdade. Valeu a pena. Sabe, tipo, realmente, eu, desde o começo do jogo, eu me senti um pouco perdida. Não sei se, tipo, é a primeira vez que a gente joga de noite, as luzes, é, sei lá, tipo, é, o foco tava muito difícil pra gente se manter focado, tanto que os dois sets a gente começou perdendo 3-0. Foi muito rápido o começo, realmente, a gente tava um pouco perdida, a gente tinha uma estratégia na cabeça, a gente fez o contrário. Realmente, o Paulo não pode ser culpado disso, porque a gente fez realmente o contrário do que a gente queria fazer. Depois a gente respirou um pouco, tipo, fomos com calma, lembrando o que a gente tinha que fazer e fomos se mantendo positivas, né, lutando. Realmente a gente nunca deixou, desistiu, né? Nos levamos o primeiro set, nem sei como, realmente, tipo, eu ainda, depois de ter ganho o primeiro set, ainda não me senti confiante, não me senti que a gente estava ordenada, tipo, senti que a gente estava ainda muito bagunçada na quadra. Depois, no segundo set, elas começaram de novo firme, ganhando 3-0, lutamos de novo, voltamos 3-2. Elas se mantiveram firmes, fecharam 6-3 e super tie break, realmente. De novo, uma sensação louca, começaram 6-0, eu só senti a Rafa apagada. Comecei a gritar igual uma louca por ela e por mim, porque eu queria escutar a voz dela. Eu acho que deu certo, eu comecei a entrar nas bolas, eu acho que, tipo, eu senti falta no segundo ponto do super, que ficou um lobby fácil pra mim, que eu deveria ter matado esse ponto, então fiquei com essa raiva, não queria dormir, sabendo que me faltou coragem, e realmente é isso que busquei no resto dos pontos, e valeu a pena. Sobrou coragem, né? No 8-8 sobrou coragem, né? Pra aquela bola que ela foi e avançou, falei, você é louca! É isso, é o segredo, realmente, acreditar sempre. A gente, como atleta, tem um desafio sempre. A gente sempre tem a obrigação de evoluir, mas na vida também. Tipo, todo mundo, realmente, o que faz a diferença é a gente nunca deixar de acreditar. É muito importante focar nos objetivos e realmente acreditar sempre, porque é possível e a gente demonstrou isso hoje também. Vocês no primeiro set tiveram desvantagem de 3-0, deram praticamente um 6-0, né? Porque fizeram 6 games na sequência, tivemos o mesmo cenário aí, achávamos que ia termos o mesmo cenário ainda, mas elas conseguiram com muito mérito também, diminuíram bastante os erros não forçados que elas tiveram no primeiro set, foram pra cima. E no super tie-break, olha, Rafa Miller, fogo no parquinho pro Caleb, eu mandei, viu? Fogo no parquinho, haja coração, hein? Dois jogos aí que realmente uma loucura. A gente pegou uma chave extremamente difícil, com jogos super difíceis. As últimas, sei lá, 5, 6 vezes eu acho que a gente perdeu para elas. Então a gente também tava com a derrota engasgada na garganta. Mas são jogadoras extremamente fortes, que estão jogando super bem. E como a Paty falou, eu acho que a gente tinha uma estratégia. Às vezes é difícil você conseguir manter a estratégia também, porque às vezes você não chega tão bem na bola, ou tem algumas coisas que você não consegue encaixar. E aí no super tie break, 6-0 abaixo, eu comecei com uma dupla falta, depois uma bola fácil que a Paty errou. Eu realmente dei uma apagada no começo, mas ela o tempo inteiro ficou lá me chamando. A hora que eu fiz um ponto ali no 6-1, eu comecei a voltar devagarinho. E aí foi, mas eu só tenho que agradecer ela que realmente... Me segurou no jogo. É isso aí. Paty Dias, Rafa Miller, muita emoção, Evandro Rufino. Teremos Brasil, um Brasil,
e meio. Na final, mais um meio tá gigante, tá com 2 metros o meio. Mas evidenciar demais aí o trabalho que vocês têm feito, né? Antes da competição iniciar, conversei com a Paty e ela falou: agora a gente está de fato uma dupla, uma jogando para favorecer a outra no jogo. E as duas aparecendo, cada uma na sua característica, sendo fundamental. Uma às vezes se destaca mais por aparecer mais nos pontos, tá finalizando, tá preparando, mas é uma preparando para outra o tempo todo. É muito bonito de ver. Chama o Paulo para ele vir aqui, para ele também aparecer na câmera do Play BT. A Paty tá mais agressiva do que eu agora. É. Tá batendo mais forte do que eu. Você cuida, Rafa Miller. Vem cá, Paulo Tazari, o grande responsável aí pelo trabalho da dupla. Parabéns. É, não sei se ele me entende. Um pouquinho. Mas muito positivo o trabalho que tem sido feito com a Paty e com a Rafa. Elas são uma dupla verdadeiramente agora. Pode falar italiano. Não, mas o que você... Não, que nós estamos aqui insieme adesso. Siamo finalmente una coppia. Sì, adesso sono unite, sono una cosa sola in campo e questo credo che faccia la differenza. È isso aí, parabéns então, vitória para Rafa Miller, Paty Dias, Paulo Tazari e agora os três vão assinar a câmera do Play, certo? Sign the Play can with... Yeah! E tem Brasil na final! Segura, Evandro Rufino! Me estendi um pouco, porque a entrevista merecia realmente as palavras aí da Rafa, da Paty e do Paulo Tazari também, o dono do Beach Tennis School. Ele que tem uma rodagem gigante no Beach Tennis, tem história demais, Paulo Tazari, e faz parte agora dessa vitória aí. As meninas estão na final. Rufino, é com você. É isso aí, realmente um grito de socorro que deu ali a atleta Paty Dias e... deu certo, muita energia, muita vontade de vencer, de estar nessa grande final. E tá lá, tem brasileira na grande final do Mundial de Terratina. E a gente vai fazer agora, antes do sorteio, a gente vai falar com o BT Análise aí, pra gente poder fazer um bate-papo aí com o BT Análise. Bora lá, João Henrique, é com você, meu amigo. Fala, Evandro, que jogo, hein? Que Rafa Miller aí, super tie-break, 10-8. Impressionante, impressionante. Vou dar uma resumida aí nas informações para ir um pouquinho mais rápido, né? Bora lá. Os aces aí, tivemos um ace para cada lado. Erros de evolução de saque, Timati Noble aí com 7 erros no total, enquanto Dias e Miller apenas com 2. Erros de saque, 4 de Paty Dias e Rafa Miller, 5 para Timati Noble. Nos 40 iguais, um vencido para cada lado. Erros não forçados aí, um número que chama bastante atenção, 9 apenas de Dias e Miller contra 24 de Sofia Timati e Nicole Noble. Nos breakpoints, 5 quebras para Paty Dias e Rafa Miller, com 83% de aproveitamento, e Sofia Timati e Nicole Noble tiveram aí 56% de aproveitamento, quebrando 5 vezes suas adversárias. Nos winners, 18 winners para Paty Dias e Rafa Miller, contra 37 winners de Timati e Noble, e mesmo assim não saíram com a vitória. Isso aí mostra também no total de pontos ganhos, 52 para as finalistas, contra 59 da Timati Noble. O que chama mesmo a atenção é no Super Tie Break, que o que fez a diferença foram os erros não forçados, 5 erros não forçados de Timati Noble, o que acabou levando aí, deu um gás aí a mais para Paty Dias e Rafa Miller, e o que o resto é história, Evandro. Boa, João, isso aí. Tô sabendo que você tem que ter novidades aí, João. Conta pra gente as novidades que você tem. Quero saber. Ah, sexta-feira chegou, né? Falou que sexta-feira ia ter novidade. Fala aí, então, João. Falei como prometido, sexta-feira. Hoje, logo pela manhã, já soltou o nosso site oficial aí, www.btanálise, ou só escanear aí o QR Code que tá na tela. Você já vai conseguir ter acesso lá a todos os nossos serviços. Como funciona o nosso serviço, valores, vai poder entrar em contato com a gente. Bacana. E essa era a novidade e, como prometido, cumpri a novidade. Parabéns, isso aí, sempre para cima, sempre tentando evoluir, com certeza vai ser um grande sucesso esse novo projeto que vocês têm aí e pode contar com o BT sempre. Tá de parabéns. Parabéns, sucesso, viva o Beach Tennis, viva o BT Análises. É isso aí. Viva. Evandro, pois não. Posso só... Pode. A gente tá com 900 seguidores aí no Instagram. Bora lá. Eu queria fazer um desafio pro pessoal aí. Se até amanhã, a final da final feminina, a gente chegar a 1000 seguidores, eu vou soltar uma promoção aí. Bora lá que a gente engaja. Vou soltar uma promoção aí bacana pro pessoal aí, pro público do PlayBT. Quem quiser saber, vai seguindo lá. Quando chegar no 1000, eu já preparo a promoção. Vocês estão com quantos seguidores? Tem quantos seguidores?
902. Precisa de 100 seguidores. Vai começar, vai conseguir 100 agora, viu? 100 seguidores. Agora. Olha lá, galera. Vamos lá. Todo mundo seguindo o BT Análise aí pra bater 1000 seguidores. E aí ele vai ter sorteio também no BT Análise. Tá pra você que vem coisa João. Boa. Tá vem coisa boa aí, João. Tá gostando. Vem coisa boa aí. Vem coisa ótima. Então tá confirmado. Mais algum detalhe? Não, então, só isso. Fechou. Mesmo. Muito obrigado. Então, hashtag sigam o BT Análise para que ele possa engajar lá também. E com isso todo mundo ganha, o Beach Tênis ganha, todos nós ganhamos. É obrigado, João, pelo seu trabalho. Tamo junto. Amanhã nos vemos na semifinal masculina, final feminina e final masculina, meu amigo. Põe o despertador para tocar, João. Acorda, Pedrinho. Acorda, Pedrinho. Acorda, Joãozinho, que hoje tem campeonato. Amanhã também. Bora lá também. Temos o que fazer agora? Vamos fazer o sorteio? Opa! Temos quatro sorteio para fazer nesse momento. Dois da TOF e dois da CN Empreendimentos. Vamos começar com o sorteio da TOF. Solta aí, Rainan Saroli. Bora lá, vamos ver quem é os ganhadores. Sara Letícia, você é a ganhadora do sorteio da TOF. Sara Letícia, entre em contato com a gente no nosso Instagram. Você é a ganhadora, Sara Letícia, segundo ganhador da TOF. Bora lá. José Roberto Vitalino Filho, você é o ganhador da TOF. José Roberto Vitalino Filho, você é o ganhador da TOF. Entre em contato com a gente no Instagram também para poder receber seu produto. Agora CN Empreendimentos, dois sorteios da CN Empreendimentos. Fabiola Silva. Fabiola Oliveira. Fabiola Oliveira, você é a ganhadora da TOF. Entre em contato no nosso Instagram da CN, perdão. Fabiola Oliveira. Quarto e último, você anuncia, Janaroca. Sara Esteves, a última sorteada aí. A todos esses nomes aí que a gente falou, é só entrar em contato no Instagram do programa PlayBT e a gente fala o que vocês têm que mandar pra gente. E aí e segue o jogo. Vem pra cá, vem aqui, Giancarlo. Esse é o maestro. Bom dia, Teragina. Benji. Mamma todos mia. Os caminhos. Ó. Que dia. What a day. Giancarlo, olha lá na câmera, olha naquela câmera. Olha lá, ali, ó. Tá na câmera do Play, ó. Olha lá, olha a gente aqui, ó. Tomorrow é super day. Amanhã é o grande super dia. Amanhã é o super dia. Ó. Two finals. Giancarlo. Duas finais. Duas. Sem chuva. No rain. A lot of Brazilian men. People. Ó. Todos os caminhos trazem para a Terratina. Todos os caminhos trazem para a Terratina. Ao templo. See you tomorrow. See you tomorrow. Templo de Play Jovem. Play TV. Play BT. Ao templo de Jovem. Tá lá. Tá lá. É, o templo é diferenciado. Obrigado, Giancarlo. Nesse clima de alegria, de festa, temos brasileira na final. Tem umas brasileiras, já temos brasileiros campeões mundiais. Temos uma brasileira na final e amanhã podemos ter brasileiros também na final masculina. Podemos, temos por quê? Dois. Temos três brasileiros na semifinal, André Baran, Thales e Alan. Exatamente, e não jogam um contra o outro. Não jogam. Então, Thales e Alan vão enfrentar Matias Poto e Nicolas Janotti, enquanto Nikita Burmak e André Baran enfrentarão Anthony Ramos e Michele Capelletti. Tudo com transmissão exclusiva do seu canal do Beach Tennis Play BT. Fechado. Encerramos por aqui. Já bateu o mil? Ah, é isso. Pronto. João Henrique. Você que lute. Bora, já que lute. Bateu o mil. Eu falei você pra que você, João. Falei você pra você, que lute. João. Você cuidado que cuidado com o que você ia prometer, porque você vai falar agora Pati ou depois? Pati Dias. Pati. Sabe seu grito? Seu grito? Foi um grito de socorro e deu certo, hein? Foi um grito de socorro e deu certo, hein? Você escutou na Venezuela? Na Venezuela? Escutou lá no Japão. Em todo lugar. Parabéns, Pati Dias. Estamos aí. Elas vão encerrar com a gente. Elas estão felizes demais. Vem aqui. Elas pra vão cá. Mandar um vamos time. Agora vale tudo. A Rafa que fugiu da foto na dupla mista, agora... Agora ela vem. Olha como ela vem. Vem aqui, ó. É Brasil na grande final do Mundial. Realmente estamos muito felizes. Eu estou muito feliz de ter você na grande final. Realmente... vai ser algo incrível. Ela lembrou, ela olhou pra trás no 6-0 no Super Tie Break, ela viu o Play BT, ela falou, não, o Play BT tá aqui. O Play BT tá aqui, precisa fazer uma final tem que brasileira, fazer, tem que não fazer. Tem jeito. Mas eu vou te falar, viu, Rafa, o que aquele grito que a Paty deu ali, quando tava 6-0 no Super Tie, te confesso que eu olhei e falei, cara, essa menina tem certeza que ela tá falando que ela vai ganhar esse jogo? Eu não sei, ela falou, esse jogo é meu, esse jogo é nosso. Mas no 6-0, ela deu um grito aqui, olhando pra você... Repiou. Eu falei, cara, tá 6-0, as meninas estão jogando muito.
essa parte... olha, eu me arrepiei de falar que realmente eu falei... Meu, e ela ganhou, vocês ganharam o jogo, impressionante. Não, realmente ela é fora... Gente, fora do comum, é fora, da fora do comum, porque pessoa mais positiva que ela dentro de quadra eu nunca vi. E realmente eu falei... Mas é uma positiva com uma noção de realidade, né? Porque não é um positivo. Mas era o momento da partida, sabe, que me chamava a atenção, que ela estava num momento muito baixo, 6 pontos na sequência, muito rápido, tipo. E as meninas. Super tie break, era mais 4 pontos. E do outro lado era Nobel e Timate. Exatamente. Não era mas qualquer realmente, dupla. Que superação de vocês, viu? Foi, depois daquele grito, amanhã a gente vai gritar mais ainda. Realmente, parabéns. Então parabéns, vamos na fono depois. Você, Evandro Rufino, Janarouca, Paty Dias, todo mundo. Então vamos lá, se despedindo por aqui. A gente se encerra por aqui com Rafa Miller. E a gente vai garantir nosso bordão, porque é Play BT? Seu canal do Beach Tênis. Vamos te ver. Valeu, Brasil, galera. Até amanhã. Final. É Brazuca na final. Tchau. Obrigado. Valeu. Tamo junto. A transmissão do Mundial de Beach Tênis em Terra Tina, no Play BT, é um oferecimento de Mormai, Benevix, Benu, Let's Play, CT Lucas Souza, Toff, Vox One Telecom, Duo Sport, Vila Beach Tênis, Tênis Way, Ocean Air e CN Empreendimentos.